Aqui, né, vamos tirar essa bengala aqui, que é do Fusquinha, né, que é do Fusquinha, que é dele mesmo, e vamos instalar na caixa de ESP2. A gente começa soltando esses parafusos, é rolamento, soltando esse prato aqui com o freio todo, e o freio já está desconectado, então não tem necessidade de trocar isso aqui. Eu só vou trocar lá pra frente, quando eu for botar no lugar, o burrinho que eu comprei novo, burrinho de alumínio, rapaz, vamos ver se é bom. Bom que não fica assim enferrujado, né? Mas vamos lá. Caixa original do Mega Man 2, as tripas da caixa foram expostas aí. A caixa de 1300, ação curta, 1300, e as bengalas que eu tenho que botar na minha caixa de SP2, vem aí. SP2 com a bengala do Fusquinha. Seletora, o chapa da terceira marcha aqui, rachada. Vou trocar por uma nova, isso aí aqui, tá? Essa travinha aqui vai ser muito importante lá pra gente. Vou passar a coelha. Tomar aquele banho, tirar essa graxa aí original da Volkswagen. Caixinha original. Estamos já. Lá no lugar, né? A nova bucha com a arruela. Agora nós vamos arrumar um jeito de pegar essa aqui. Vou cortar o vídeo e vou fazer outro. Varão do chão ali, rapaz, porque tem uma tesoura cirúrgica, a gente vai pescar o varão.
arruela, lá, arruela lá, panela de pressão, arame, sei lá que porra é aquela. Agora é só empurrar de lá pra cá. Vendo? E ó, você vai fazendo isso aqui, ó. Põe um alicate, porque a bucha vai estar muito apertada. Aperta bem ele. Traciona contra a carroceria. Puxa, um trabalhinho de formiga. Mas é assim. Agora ele chegou aqui. Só virar. Romper isso daqui. Sistema de segurança. Pode romper. Segurança aí. Aí no fundo. E aí, pessoal? Chegou no lugar. Durinho. Lembrando que eu troquei a bucha que fica aqui, né? E coloquei o anel que não vem na bucha. Tava aqui, original de fábrica. Vou trocar, tem que colocar o anel. Aí, gente, ó. Primeiro, segundo, terceiro e quarto. Brother, Mega Man, let's go!